Oldu. Onde está o quadro do Zé Maria? Do José Maria Martins? Isso. Depende de alguns tamanhos. Por exemplo, eu tenho dele esses aqui. Como? Mostra aí, por favor. Eu tenho esses dois que estão ali nas vitrines. Qual? É. Vou pegar aqui para dar um preço. Agora. Me mostra aquele que está na vitrine. Aí, Raul, eu queria que você... Qual é o que está na vitrine? Tem esse para esse lado. Tem aqui, tira Zé Maria Martins, pintor macaense. Mostra isso, por favor. Quer que tire ou você quer? Isso, isso, tira. Que é mais fácil do que... Minha claridade. O macaense na exposição na Vernissage em Búzios. Na galeria 27. Ok, muito obrigado. Tem um outro menorzinho.